Quem é o melhor grappler da atualidade, na sua opinião, dentro do MMA? O melhor grappler? Na atualidade, cara, é... O Demian tá lutando ainda? Não vou dizer um só, mas aquele Charge de Bronx tá lá em cima, finaliza todo mundo, luta bem. O Verdun, não sei se ainda tá lutando ainda ou não, mas o Demian Maia é muito bom. Não vou dizer um só. Adoro o estilo do Demian Maia. Ele faz o jiu-jitsu. Passou uma época que ele quis fazer uma trocação, mas agora voltou. Ele faz o jiu-jitsu clássico. É, faz uma finta, entra em clinch, derruba, monta. O pessoal fala, mano, mas muita gente reclama. Os caras, quando faz luta de jiu-jitsu, não só todo o pessoal de jiu-jitsu, é uma luta chata. É estratégia. Não estou aqui para trocar soco. O pessoal às vezes quer ver o sangue, quer ver a trocação. Não estou aqui para apanhar. Neyman, muito bom também. Adoro ver o Neyman lutar. Muito técnico. O garoto vai ser campeão. Quem é o melhor grappler da atualidade no MMA? No MMA? Porra, sou eu, porra. Tá vendo o cara aí. Mas tô falando sério, eu acho que eu tô nas cabeças ali, mas tem muita gente boa, cara. Tem o Charles do Bronx, tá lá em cima também. Ele é um cara que eu gosto muito de ver lutar. É, porra, parar pra pensar assim, o Rodolfo tá lutando aí também super bem, tá voltando super bem. Porra, o Bochecha começou agora, já começou bem, tu vê a luta dele? Cara, tem vários que eu acho sinistro ali. Eu só posso falar um? É. Atualmente ou de sempre? Eu acho que quem é o melhor grappler? Eu acho que é o Charles, os números não vão mentir. É... O moleque é sinistro, se embola ali e tá com a trocação melhor ainda. Não é à toa que é o campeão, acho que... Eu posso falar que o Charles ali é o melhor hoje em dia. Porque os outros... Demian Maia, você... Muito bons ali, acho que tem vários ali. Acho que eu tô no bolo, o Demian tá. Certeza que o Demian tá. O Verdun tá, com certeza. Muita gente não gosta de falar, eu gosto de lembrar muito do Verdun. O Verdun tá no bolo. Muitos outros ali, mas acho que o que se destaca pelos números também é o Charles. Demian, definitivamente... Luta agarrada ali, não tem ninguém melhor que o Demian. É, jiu-jitsu, o wrestling do Demian é muito bom. Pô, você vê a luta do Demian, cara, ele faz a mesma coisa com todo mundo e funciona. Igual Roger Gracie lutando de kimono. Sabe que ele vai montar em você, te dá estrangulamento de gola e ele faz isso. Então o Demian também, cara, eu acho que ele é um dos melhores, assim, grapplers do... Não, os melhores, o melhor. O melhor, o Demian. O Demian, eu acho o Demian melhor. Eu gosto muito do Jacarezão. Eu gosto muito do Neyman. O Neyman tá incrível. Essa luta dele contra o Fit foi um... Ninguém conseguia fazer nada com o Fit. Quando terminou a luta, o Fit veio pra mim e falou assim, eu vou me aposentar. Eu falei, não faz isso, Fit. Você ainda tem muita lenha pra queimar. Ele falou, não, Renzo. Eu prometi que o dia que alguém me finalizasse, eu me aposentava. E eu hoje bati. Entendeu? Eu fiquei até uma cena incrível. Mas esses garotos estão botando pra quebrar. O Neyman representa o jiu-jitsu como ninguém, entendeu? É um moleque... Incrível a maneira de se movimentar, a eficiência que ele usa o jiu-jitsu no MMA. Entendeu? Eu amo o Demian Maia, a maneira que o Demian Maia carregou, levou a carreira dele, foi um negócio incrível. Não perdi uma luta dele, tava lá para assistir toda vez. Entendeu? Então esses caras representaram o jiu-jitsu com a... Seguraram a bandeira no mais alto dos postes, entendeu? Fizeram a bandeira do Brasil brilhar. Mas na minha opinião tem um que você esqueceu. Eu acho que você esqueceu mesmo, por esquecimento. Charles do Bronx. Charles do Bronx é uma fera, bicho. Amo assistir também. E é o seguinte, não tem tempo ruim. Parte pra cima, vai, quer ganhar. Você vê que ele quer ganhar o tempo todo. É um cara fora de série também, entendeu? Eu esqueci mesmo. Sou fã dele número um. É porque quando eu pergunto isso, a rapaziada fica meio que polarizada. Entre o Charles, Demian, Verdun, Neyman, Goethe, é. É muita gente. Bom, né? E cada um tem seu estilo ali. Mas pra mim, o que melhor botou o estilo... do jiu-jitsu e que manteve isso foi o Demian, né? Um cara que eu sou muito fã, que toda vez que eu encontro ele, eu perturbo ele pra caramba, eu sou chato mesmo, faço pergunta, pergunto tudo até o que ele comeu ontem, quantas horas ele dormiu, eu perturbo muito ele. Então eu sou suspeito pra falar, mas sou muito fã do Demian. Pra mim ele foi o GOAT aí, né? O melhor de todos os tempos no jiu-jitsu pra MMA. Então do mundo, eu vou te falar, pelo momento, o Charles do Bronx é o melhor grappler do mundo na atualidade, e o Khabib talvez seja também outro grande grappler. Então, são pra mim esses dois.
se tivesse esse confronto, né, do Charles e o Khabib, né, a gente ia ter o confronto dos dois, cara. Os maiores grapplers do mundo na atualidade. O Demian grappler é muito bom, finalizador, né, de altíssimo nível, mas na atualidade são esses dois.